não tenho atual também, não tenho isso. Não tenho atual também, não tenho isso. Porque eu nunca namorei, nunca namorei. Se eu namorei, eu não lembro, mas eu lembro que empurrei. Eu nunca namorei, eu nunca namorei. Se eu namorei, eu não lembro, mas eu lembro que empurrei. Eu nunca namorei, eu nunca namorei. Se eu namorei, eu não lembro.